Se não quiser, mas eu quero. Benzo Deus, Deus o bandido. A cana é boa. Qual é o nome dessa cana? É a cana caiana, não? Essa é a cana caiana. Muita gente diz, Alan, qual é o nome dessa cana? Galera, o nome dessa cana que tem lá no meu pai, até o bandido acertou. É a verdadeira cana caiana. Olha que beleza. É. Bora, você vai lá pra baixo mais novo ou não? Pra onde? Lá em casa? Na casa é passada, mas vai hoje. Tu quer ir lá embaixo, é? É. Hoje nós não vamos não. Tu só tá disponível no domingo, é? Pra visitar a prima. É. Fia. Ah, ó o bandido, o matéria de bandeiro. Por causa dele, rapaz. Foi? Foi. O metério pegou nas costas, na testa do bandido. Mordeu um bem aqui, ó. É. Agora os outros, quando eu peguei, não. Mas de ferro, tu nem se importa. Mas mesmo. Galera, olha lá os amores. Bora, bandido, nós vamos ali. Vai com Deus. Depois nós tivermos aí. Olha, se eu tiver tempo, é que eu tava corrido. Nós vamos fazer caldo de cana agora aqui na minha casa. Pronto. Mas qualquer coisa, se eu te procuro, nós dá um pulinho lá. Dá novidade, né, da amiga. Valeu, bandido. Galera, ó, a rua tá desse jeito, cara. Aí o pessoal tá trabalhando, tá na luta pra logo eles terminarem isso daqui. Se eles vindo agora, fé em Deus, semana que vem eles terminam, não tem? Vou aqui mostrar um pouquinho da nossa tarde aqui pra vocês, galera, ó. Calçamento, ó. Toda a galera, toda a família aqui, ó. Toda a família aqui tá. Que é? Catapinha? Não, tem 12. Ixi, Maria. Galera, será que eu tenho que me arrepender de ter trazido a família? Me arrepender de ter trazido a família, cara, pro sítio. Meu Deus! Você tá doido, menino? Olha. Onde tem pinha é aqui. Tem pinha madura ainda. Tá só o ouro. A menina já tá ali, ó. Olha a vantagem de morar no interior aí, ó. Se deita na rede e faz a brincadeira. Tá no teu bolso, é? Tá, no meu bolso. Esse? Pronto, galera, vamos moer a cana. Vai ser só ouro. Chegada da sede dos pios. Olha que beleza. Já achei ela. Achou a da fruteira, meu filho? Achei a da minha fruteira. Ficou feliz? Fiquei. Você tá doido, menino. Segue Israel Dantas aí, galera. O menos 5 pessoas, vá lá e se inscreva. Diga que veio por Alan dos Pios. Pelo amor de Deus, vamos lá. Você tá doido, menino? Agora aí é fartura. Eita, sítio com fartura, hein, manhã? Tá bom. Vamos tomar caldo. Ah! Vixe, Maria. Você quer fazer o quê? Não tem o abismo? Não pule, hein? Mas pode olhar. Vá. É pra pular, não. Que cair, morre. Galera, recebendo a visita aqui da galera de lá de Paranatama, cara. Pessoal abençoado lá de Paranatama. Vieram acertar o dia que nós estamos fazendo logo caldo de cana. Vixe, Maria, agora nós pegamos uma cana. Na hora certa. Só uma cana. Será que vai dar pra fazer o caldo de cana? Agora era caprichada a cana pra mim. Já tá fazendo a limpeza aqui. É faxina. Cadê a água? Quando tá dentro? Água? Só é botar uma cana, que se daqui não, ele não pega água, ele é limpo todo, ó. É testado e aprovado isso daqui. Agora nós vamos fazer a brincadeira. Galera, testado e aprovada. Com essas imagens aí eu tive que encerrar e fazer uma live no Facebook, cara. Aí não completei o vídeo pra vocês, mas completei o vídeo descendo lá pro sítio. Veja a ação que eu fiz lá, cara. Foi só o ouro. Aproveita, já deixa o like, se inscreve no canal, ajuda a gente que é só o ouro. Tamo junto. Para uma realidade. São vítimas da crueldade. E escravos da própria vida. Galera, testada e aprovada. É uma notícia boa que eu tenho aqui para dar a vocês.
e também não é, cara. Eu não sei, vocês que vão dizer aí nos comentários, cara. Esse sítio aqui, digamos que tá na mão do meu pai, né? Eu comprei, há um ano atrás eu comprei, para justamente com um ano depois eu vender. Eu já fiz, já tive essa visão de investimento. Aconteceu isso, cara. Essa semana entrou um rapaz querendo comprar justamente esse sítio. Entrou em contato no meu WhatsApp querendo comprar esse sítio, cara. Que esse era o sítio de Duda Grande. Alan, eu quero o terreno todinho, a casa, o poço. Eu quero te comprar aquilo ali. Só que eu disse, eita, acabou. Infelizmente, eu não posso lhe vender. Não vou lhe vender, porque meu pai tá tomando de conta. Aí eu deixei pra lá. É, digamos que era uma notícia boa. Eu fiz os planos de vender isso daqui. Mas os planos não é da gente, cara. Os planos é de Deus. Aí o cabo faz os planos desse jeito. Quando pensa que não, muda tudo. Eu não vou tirar o sítio de meu pai. E o meu pai já tem mais de 60 anos. Aí, assim, ele vai trabalhar nessas terras baixas aqui, que ele gosta de trabalhar, que ele é sertanejo. Eu não vou tirar ele daqui pra ele trabalhar na terra dos outros, não tem? Então, o que é que você diz? É melhor não vender e deixar meu pai trabalhando aqui, trabalhando, botando nas rocinhas dele, do que vender e se desfazer do bem que a gente compra. É ou não é, galera? Show de bola, hein? Uma vez eu vi no programa do Charlie do Tiringa, que o Charlie disse que quem atira em terra não erra. Sempre quando aparece um terreninho assim que eu acho que dá certo, que eu posso, eu vou lá e compro. Sempre, também, cara, o segredo de você comprar as coisas é você se preparar, cara. Se preparar. Já entramos pro sexto ano de preparação e vendendo artesanato. E vendendo artesanato toda semana, cara. Toda semana. Vixe Maria, lapada é seca. Já entremos agora pro sexto ano agora, graças a Deus. E é só o ouro. Aí, por enquanto, eu vou ficar, não vou vender esse sítio. A proposta, o cara veio com ela pra mim. Só que eu disse, não, vou deixar na mão do meu pai, beleza? Isso daqui vou armar ali bem ao redor do ninho da lambu, da pé vermelho, pra não correr risco dos bezerros e do boi e da nuvia passar por cima do ninho. Aí vai ser só o ouro, pra ele não pisar no ninho da lambu. Tomara que a lambu não tenha abandonado também o ninho. Aí é que vai ser só o ouro. Show! Galera, o ninho da lambu é... Eita, fera, que vem espinho. Galera, o ninho da lambu é bem aqui, cara. Aí eu vou tentar dar uma proteção nele com isso. Vamos ver se vai dar certo, cara. Tomara que dê certo. Pronto, eu trouxe três pau, vou colocar um aqui, outro lá e outro assim. Aí trouxe um aramezinho também, a gente passa de um canto pro outro assim. Aí o bezerro que vem não vai entrar pro lado do arame para pisar o ninho. O ninho é bem aqui, ó. Quando só água na terra existia. Ó, galera, o ninho é bem aqui, cara, olha que beleza. Olha o ninho aí, cara, onde é? Daqui é o ninho da lambu, cara. Da inhambu do pé vermelho. Aí eu vou tentar dar uma segurança nele aqui pro gado não pisar. Show de bola, hein? Galera testada, o ninho da lambu, ele tá bem aqui embaixo. Coloquei um caibo lá, outro aqui, ficou tipo um tripé. Desse jeito aqui, galera, vai ficar tipo tripé. Aí aqui eu vou passar o fio de arame, aí o gado não vai se aproximar do ninho. Até agora a gente não viu a lambu, nem espiou, nem ouviu ela piar. Tomara que ela não tenha abandonado o ninho, cara. Aí a gente vai ficar bastante feliz e vai ser só o ouro.
Josué pra poder vencer a guerra. Foi preciso fazer o sol parar. Leiam os escritos sagrados para entender o que diz a canção. O primeiro homem da terra foi Adão. É assim que relata as escrituras. Veio o homem superior às criaturas. E em seguida foi criado a mulher. Da linhagem desses dois nasceu Noé, o escolhido para do dilúvio escapar. Galera, um fio de arame vai dar sustentação aqui, vai impedir do gado entrar pra lá e pisar no ninho, cara. Isso é meu objetivo aqui hoje. Josué, pra poder vencer a guerra, foi preciso fazer o sol parar. E essa é a semente da geração de hoje até se consumar o fim. De Noé veio Abraão, Isaac e Jacó. De Jacó, 12 tribos escravos no Egito. Embaixo de Soquim. Galera, pra eu tirar a prova se essa lambu tá vindo pra cá, eu coloquei uma câmera de trilha aí. A câmera, vamos ver se vai filmar ela. Vamos ver se eu subo instalar também, cara. Tomara que dessa vez dê certo. Ó, galera, tá aqui, não tá? Cada pé de cabo eu botei uma pedra pra segurar. Aqui tá a câmera, ela tá apontando pra lá, ó. Pro ninho lá. Tomara que ela não tenha abandonado, cara. Vamos ver, tomara que eu tenha acertado colocar isso pra filmar. Show de bola. Minha câmera era minha esposa. Oi, gente. Show de bola. A galera já se inscreve no canal dela aí, que ajuda demais. Um abraço, galera. Fiquem com Deus. E boa explicação aí do sítio aí. Vamos vender não, por enquanto. Valeu, tamo junto. Só com fé e luta que se vence o inimigo. E ao ruxo conseguiu vencer a guerra. Como mestre, Mehushua havia dito. E tudo isso que falei, eu acredito.